Bom, boa noite a todos, sejam bem-vindos. Temos o prazer de estar aqui hoje recebendo aí um grande amigo, Renato Delácio Lopes. O Renato, ele é full professor de medicina da divisão de cardiologia da Duke University Medical Center. Ele é professor livre-docente de cardiologia da Escola Paulista de Medicina também, e ele é um dos diretores fundadores, é diretor e um dos fundadores do BRICNET, que é um importante grupo de pesquisas aqui brasileiro, que teve aí uma atuação importante durante a pandemia da Covid. Falando um pouquinho do Renato, conheço o Renato aí há alguns anos, da época que ele estava indo para Durham, começando aí a sua carreira na Duke. A gente estava falando agora há pouco, já lá se vão 15 anos de Duke. Nesse período de tempo aí, o Renato voou. A contribuição que ele tem feito ao longo desses anos, ela é extraordinária. Eu não sei se todos vocês aí acompanharam e têm a noção. O estudo Augustus, um importante estudo, eu diria um estudo seminal na definição aí de terapia antitrombótica em pacientes com fibrilação atrial que desenvolveram síndrome coronariana aguda ou fizeram intervenção, colocação de estente, foi um estudo idealizado e desenvolvido aí pelo Renato, que fez com que se mudasse aí a cultura de manejo desse paciente, fazendo com que ela seja mais eficiente e mais segura, né? O que a gente sempre busca na medicina. E, portanto, não é de hoje que o Renato estuda anticoagulação. É uma área de grande interesse dele, e por isso tenho certeza que hoje vai ser bastante proveitoso para nós discutir com alguém como o Renato sobre anticoagulação em paciente com Covid-19. Renato, o único problema disso tudo, eu acho, é que agora seu pai é conhecido mais como o pai do Renato. Eu imagino que para o professor Antônio Carlos ele precisa ter precisado se adaptar a essa novidade. Seja bem-vindo aí, Renato, e obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado, Delon, pelo carinho de sempre. Muito bom te ver depois de tantos anos. A gente vai se acompanhando, mas realmente a distância nem sempre nos permite. E poder estar, talvez esse é um dos aspectos da pandemia, né, que a gente tenha, até estava comentando um pouco antes, que nos permite reencontrar amigos queridos e participar aí de reuniões como essa, que talvez pessoalmente seria muito mais difícil. Então, realmente é um prazer muito grande estar nessa reunião aqui, coordenada por você. Infelizmente não consigo ver a foto de quem está participando, mas com certeza deve ter pessoas que, de alguma forma, a gente interagiu ou interage. E a ideia é realmente discutir com vocês essa evidência no momento, né, da anticoagulação do paciente com Covid, da onde vem essa história, o que que a gente sabe de verdade, uma análise crítica das evidências e da infeliz situação que nós vivemos na pandemia, onde as pessoas acabavam vendo a oportunidade de sair na Globo, né? Falando bobagem, ao invés de se focar nas evidências mais sérias, e isso custou e vem custando um preço muito alto para todos nós. Então, a minha ideia é fazer uma revisão desse tópico, uma análise crítica, e mostrar o que está por vir também, porque esse tópico ainda não está 100% resolvido, e no final a gente pode abrir para discussões e conversas. Mas, de novo, um grande prazer estar aqui na sua reunião, e mais uma vez obrigado pelo convite. Deixa eu só. Acho que eu preciso da autorização para poder dividir a minha Veja tela. aí, tá ok, não? Ah, agora foi. Ok, vendo tudo ok? Tudo ok. Ótimo, então vamos lá, vamos discutir um pouquinho sobre a anticoagulação durante a pandemia, para pacientes com Covid, onde a gente se encontra em 2021, aí, quase já passando do meio do ano.
Bom, então eu vou começar apenas com uma recordação rápida de que tudo começa em março, abril do ano passado, quando na verdade a COVID-19 é considerada uma pandemia, em março do ano passado, dia 11 de março, e começa a se observar inúmeras descrições de relatos de casos, descrevendo eventos trombóticos, tanto arteriais quanto venosos, em pacientes com COVID-19. Obviamente que a qualidade desses reportes, né, desses relatos, não é das maiores, porque esses eventos não são validados, não são criteriosamente necessariamente avaliados, e sim são pessoas em serviços ou em regiões ou em cidades reportando suas experiências, que por si só também tem um viés, que a gente chama de reporting bias, né, o viés de reportagem, a gente reporta o que a gente quer, mas realmente chamando a atenção com taxas muito elevadas de eventos tromboembólicos como um todo nos pacientes com COVID-19. E aí começa a surgir essa correlação, essa associação desses fenômenos tromboembólicos com piora da função de múltiplos órgãos, comorbidades e até mesmo um aumento de mortalidade. E baseado nesses inúmeros reports, começa-se então a buscar uma explicação fisiopatológica, uma plausibilidade biológica para esse estado pró-trombótico da COVID-19. E aí começa a se perceber que realmente talvez aconteça múltiplas alterações no organismo reacionais à infecção pela COVID-19, ou pelo coronavírus, melhor dizendo, que possa levar a esse estado pró-trombótico e, mais do que isso, uma potencial coagulopatia completa, afetando tanto a coagulação primária como a coagulação secundária. Então, aí a gente começa a observar que realmente há uma tempestade citocinérgica inflamatória que os senhores conhecem melhor do que ninguém, e isso interfere diretamente, inibindo a fibrinólise natural do organismo, ativando a cascata de coagulação, ativando a agregação plaquetária, que por si só entra num mecanismo de feedback positivo. Em termos de magnitude da ativação da cascata da coagulação, levando até com alterações de biomarcadores, lembrando uma síndrome de anticorpo antifosfolípide, alteração de complemento, fator von Willebrand, moléculas de adesão e assim por diante. Tudo isso culminando, então, com esse estado pró-trombótico muito exacerbado. Então, essa é a hipótese, né? Mas, interessantemente, quando esses casos eram descritos, dessas tromboses, tanto arteriais como venosas, tinham algumas características que chamavam a atenção. Elas aconteciam em pacientes que não tinham uma doença aterosclerótica muito importante de base. Elas aconteciam num paciente que não era aquele paciente multivascular importante que realmente a gente esperaria ver tanta trombose. Uma grande associação com CIVD, com pacientes evoluindo com microangiopatia, com microtrombose de microcirculação. E, interessantemente, acometendo tanto o lado arterial como o lado venoso. E, classicamente, como se esperar, né, quando isso acontecia, era um marcador de risco de pior desfecho desses pacientes, tanto dentro do hospital, como os que iam para casa e acabavam, por exemplo, tendo morte súbita, 2, 3 semanas após a alta. Então, essa era a situação. E aí começa uma explosão de dados, todos observacionais e todos puramente descritivos, apontando inclusive para situações como essa, mais uma vez mostrando aquilo que a gente realmente já sabe, que o dedímero, por exemplo, elevado era um marcador de pior prognóstico, ou seja, pacientes que tinham dedímero elevado morriam mais dentro do hospital, dentro das UTIs, e infelizmente isso acabou sendo mal interpretado por muita gente, porque o fato do dedímero ser um marcador de risco não significa que nós devemos usá-lo para guiar a terapêutica. Não significa que nós devemos usá-lo para definir quem recebe tratamento e quem não recebe, para quem é anticoagulado e para quem não é anticoagulado. Aliás, isso já tinha sido provado fora da COVID inúmeras vezes e se confirma durante a COVID, que na verdade é um marcador de risco, mas não um definidor de tratamento, infelizmente, como as pessoas têm usando, inclusive fora do hospital, né, em pacientes ambulatoriais. Então, quando a gente pega e vai entender. Desde a infecção, tudo começa com uma a injúria inicial direta do vírus, né? Uma lesão física, mecânica
do epitélio alveolar pulmonar, que depois evolui com uma lesão endotelial venosa e arterial e que vai levar, inclusive, à disfunção miocárdica. E aí nós temos visto aí muita disfunção miocárdica com elevações de troponina, BNP, nesses pacientes com COVID. Então, essa alteração física, mais uma disfunção fisiológica endotelial, leva ao que a gente chama uma profunda coagulopatia, que muitas vezes é subdiagnosticada ou até subvalorizada na prática clínica. Então, essa era a ideia que acaba surgindo naquele momento. E vejam, senhores, que ela é multifatorial, né? A fisiopatologia, a hipótese fisiopatológica, a hipótese de plausibilidade biológica, ela vem na hora que a gente vê que essa tempestade inflamatória ela ativa a cascata de coagulação, que por si só vai levar a uma situação pró-trombótica sistêmica, que vai ser responsável aí pelas tromboses venosas profundas, pela embolia pulmonar, grande tropismo por tromboses pulmonares, tanto in situ como embolia pulmonar por si só. Os AVCs, as alterações trombóticas em outros leitos arteriais e até a CIVD. E, por outro lado, essa inflamação magnifica a própria lesão direta do vírus, que faz com que haja exposição de fator tecidual, o que por si só vai levar a uma ativação plaquetária muito importante, o que também vai levar à trombose local e progressiva situação de hipóxia. Então, vejam que possíveis mecanismos são sinérgicos, no sentido de se auto retroalimentarem para que levem ao estado pró-trombótico. E aí começa a culminar, juntamente com essas hipóteses que começam a surgir, os reportes de pequenos números de pacientes, mostrando que em análise de necrópsias, por exemplo, que realmente a trombose nessa situação de pacientes que morrem por COVID-19 chegam a ser 9 vezes mais comuns, as microtromboses particularmente, a microangiopatia, 9 vezes mais comum que outras infecções virais, por exemplo, como H1N1. Obviamente que são estudos muito pequenos, com 10, 7, 5 doentes muitas vezes, e publicados em revistas de ponta, como New England, JAMA, Lancet. Isso foi um grande problema que aconteceu na pandemia, e eu posso dizer, por fazer parte do corpo editorial dessas revistas, que foi um grande arrependimento dessas revistas em aceitarem muito desses estudos de qualidade péssima e que geraram má interpretação na prática clínica e que logo depois, ou poucos meses depois, vem se mostrando que talvez não seja bem assim como se achava-se que era no começo da pandemia. Então, quais são os grandes achados, né? Por exemplo, esse é um outro estudo de necrópsia com 12 pacientes. Então, vejam, numa época de pandemia, todos os dados são importantes, mas 12 pacientes é muito difícil a gente ter noção exata do que está acontecendo. Mas nesse estudo, por exemplo, são 12 pacientes que morrem de COVID, porém, sem suspeita nenhuma de trombose como causa de morte. E aí o que a gente encontra nessas necrópsias é que 1/3 dessas mortes foram causadas por embolia pulmonar não diagnosticada. Duas dentro do hospital, duas fora do hospital. Trombose venosa profunda encontrada em 60% dos casos. E trombose de veia prostática encontrada em 2/3 dos casos. Então, veja que interessante, realmente sugerindo um efeito, um estado pró-trombótico muito elevado nessa situação. Então, vejam a embolia pulmonar importante do lado esquerdo, a trombose venosa profunda extensa do lado direito e as tromboses de veias prostáticas em 67% dos homens que morreram sem suspeita nenhuma de tromboses clínicas. Então, realmente, quando a gente começa a pensar nessa fisiopatologia, pensar nessa plausibilidade biológica e começa a pegar dados como esses, que mesmo sendo com 12 doentes, 10 doentes, 5 doentes, corroboram para essa hipótese de que realmente esses doentes estão trombosando muito frequentemente, começa a se questionar o tratamento. Começa a se questionar: será que a anticoagulação profilática é suficiente? Será que nós tratarmos esses doentes apenas com a boa e velha heparina profilática vai ser suficiente para segurar esse estado pró-trombótico desses pacientes? Essa é a dúvida que começa então a surgir.
Juntamente com isso, a gente começa a ver casos bastante bizarros, eu diria, com tromboses extensas, pacientes que chegam até a perder os membros inferiores ou o membro inferior por tromboses muito agressivas. Obviamente que as pessoas tendem a reportar isso isoladamente, né? Porque ninguém reporta os pacientes que vão bem, ninguém reporta os pacientes que, por outro lado, sangraram na cabeça por conta do anticoagulante mal usado. Então, existe um bias, um viés de reportagem desses eventos, mas que no conjunto da obra acaba realmente assustando todo mundo e levando as pessoas a uma tentação muito grande de se anticoagular mais fortemente esses pacientes. Então, em resumo, naquele momento, a COVID-19 levava realmente a uma coagulopatia completa, essa era a ideia, que levava à morte, levava a sequelas importantes, muitas vezes subdiagnosticadas na prática, e que, de novo, começa-se por em xeque a anticoagulação profilática apenas para esses pacientes. Então, apenas um minuto de pausa aqui para a gente entender a importância dos dados robustos na prática clínica. Esse é o estudo que eu publiquei no JAMA há 2 anos atrás, que vem sendo um dos estudos mais citados da história na cardiologia pelo seguinte: porque a gente pegou os últimos 10 anos de todos os estudos, de todas as recomendações, de todas as diretrizes em cardiologia, tanto americanas como europeias, dos últimos 10 anos. Então, vejam, senhores, foram mais de 3 mil recomendações revisadas uma a uma, para nós vermos qual era o grau de recomendação por trás dessas evidências. Será quantos por cento dessas recomendações eram consideradas nível A de evidência, portanto, vindo de ensaios randomizados bem desenhados, com poder adequado estatístico e, portanto, inquestionáveis do ponto de vista de benefício ou malefício da intervenção. Ou seja, o nível A é o que nos dá a maior certeza do que a gente está fazendo faz bem ou faz mal para o doente. E vejam que de tudo que a gente faz na cardiologia, e vejam, senhores, que na cardiologia que nós temos estudos aí com 15, 20, 30 mil doentes todos os dias, apenas 8,5% das recomendações em cardiologia, de maneira geral, são considerados nível A de evidência. Então, isso mostra, isso é a crise da pesquisa clínica nos moldes atuais. Mas esse é um tópico, talvez, Edenon, para uma próxima aula. E aí, eu sinto a obrigação de escrever um paper sobre isso, que eu começo a escrever antes da pandemia, e que o paper acaba sendo publicado no JACC durante a pandemia, e, portanto, caiu como uma luva para a pandemia, porque eu mostro a importância dos ensaios randomizados para se definir um efeito de tratamento. E que, portanto, confiar no senso comum e confiar na observação clínica, ah, eu dei heparina para 6 doentes, os seis foram bons, foram bem, não é suficiente para eu ter a certeza que qualquer intervenção funcione ou não funcione na prática clínica. Para provar isso, esse é um paper que eu recomendo os senhores lerem, porque eu provo que a gente precisa de menos senso comum na prática e a gente precisa de mais ensaios randomizados. E eu dou exemplos que nós vivemos na medicina. Então, vejam que interessante. Olhem quantos exemplos existem onde o estudo observacional, o senso comum mostrava uma direção de tratamento, e quando eu faço o estudo randomizado, eu mostro o contrário. Eu encontro uma direção de tratamento diametralmente oposta. Ou seja, vamos repor estrógeno para prevenção secundária, porque todos os estudos observacionais mostram redução de infarto. Quando eu faço o ensaio randomizado, eu mostro aumento de infarto. Vamos repor vitamina E, vitamina B6, folato para prevenção secundária, porque todos os estudos observacionais mostram diminuição de infarto. Quando eu faço o estudo randomizado, eu aumento morte, eu aumento infarto, eu aumento insuficiência cardíaca. Vamos subir a hemoglobina no paciente dialítico com eritropoetina, porque isso o senso comum fala, nossa, vamos subir a hemoglobina, porque quanto mais hemoglobina, melhor vai ser. Isso vai diminuir morte. Quando eu faço o estudo randomizado, eu tenho, na verdade, um aumento de morte, insuficiência cardíaca e AVC nesses pacientes. Vamos usar drogas como torcitrapib para tentar subir o HDL dos pacientes, porque os estudos observacionais mostram que isso diminui evento cardiovascular. Quando eu faço o estudo, eu mostro que realmente aumenta o HDL, porém também aumenta infarto, morte, AVC
em 25%. Vamos controlar rigorosamente a glicose, porque aí esse doente vai morrer menos. Quando eu faço isso de forma randomizada, eu tenho um aumento de mortalidade, porque eu vou fazer mais hipoglicemias iatrogênicas. Então vejam que o senso comum erra, e erra muito, quando a gente foca somente na observação clínica. E por que que acontece isso? Por que que o senso comum erra? Eu também discuto isso no meu paper, que o senso comum erra por vários motivos. Mas, fundamentalmente, ele erra porque a gente não conhece a fisiopatologia completa das doenças. Vejam que essas hipóteses fisiopatológicas que eu expliquei para os senhores da COVID são hipóteses. E talvez existem outros mecanismos que a gente não conheça. A gente, outra coisa, a gente não conhece como as drogas funcionam 100%. Vejam que hoje, por exemplo, a gente usa como uma das drogas pivotais para o tratamento da insuficiência cardíaca os inibidores de SGLT2, mas que foram drogas descobertas para o diabetes e que depois começa a se descobrir que tem um efeito diurético importante, tem um efeito de diminuição de pressão intraglomerular e, portanto, diminuição ou proteção renal, que tem alterações no miócito, na mitocôndria, na maquinaria celular do miócito, melhorando a força e o inotropismo. E isso só vem num segundo momento. Então, a gente não conhecia essa droga como uma droga para insuficiência cardíaca, e sim para o diabetes, porque ela é uma droga que aumenta a glicosúria e, portanto, melhora a função, melhora a glicemia. E depois, com o tempo, a gente vem descobrindo outras ações dessa droga, que agora é uma das drogas fundamentais no esquema para o diabetes. A gente também não conhece 100% a relação de risco-benefício. Vejam os senhores que, por exemplo, na anticoagulação, se eu der muita droga, o doente sangra. Se eu der pouca droga, o doente faz trombose. Então, achar o sweet spot antitrombótico, que eu venho chamando nos últimos 10 anos, o sweet spot antitrombótico, nem sempre é fácil. E nem sempre a gente conhece de primeira. Então, por tudo isso, como que eu posso querer tratar 10 doentes, 15, 20, 30 que seja, com heparina plena e falar que deu certo e sair na Rede Globo para falar que heparina dá certo e que, portanto, eu descobri a pólvora? Não posso fazer isso. Isso é um crime científico, pessoal. Não posso fazer isso. Eu tenho que me aplicar na evidência sólida. Olhar nos desfechos trombóticos, mas também nos desfechos de sangramento. Porque não existe definir um efeito de terapia antitrombótica sem olhar o desfecho de efeito adverso mais comum, que é o sangramento. E acho que, para resumir isso, o Voltaire já define claramente o problema do senso comum. É que, infelizmente, ele não é tão comum quanto a gente gostaria que ele fosse. Então, por esse motivo, os efeitos, os ensaios randomizados são fundamentais. Porém, mais uma vez, houve uma explosão de publicações importantes, como essa no JACC, do grupo do Valentin Fuster, de Nova York, mostrando que quem usa qualquer tipo de heparina evolui melhor do que quem não usa heparina no paciente com COVID. Mas vejam que, mais uma vez, é um estudo observacional, e eu tive o prazer de escrever o editorial desse estudo do Valentin Fuster, e olha o título que eu escolhi para o meu editorial. It's time for high quality evidence. Ou seja, é hora de pararmos de publicar esses estudos observacionais, que não vai levar a um conhecimento de efeito de tratamento. Eles têm outras funções, os estudos observacionais, mas eles não definem o que funciona ou não para guiar a prática clínica. E vamos focar em fazer os ensaios randomizados, porque só eles é que vão definir o que funciona e o que não funciona. Então, eu termino o editorial falando que a gente desesperadamente necessita dos estudos randomizados. Até porque, nos vieses de reporte, ninguém reportava os sangramentos iatrogênicos. Ninguém reportava as síndromes compartimentais que aconteciam por heparina desnecessariamente em dose terapêutica. Ninguém reportava os sangramentos intracranianos, seja iatrogênico ou pela própria COVID. Então, a gente tem que avaliar os dois lados da moeda quando a gente fala de terapia antitrombótica. E, infelizmente, as pessoas só focavam
e aí sim o viés de reportagem nos desfechos que lhes interessavam. E aí, no meio do caminho, a gente tem que escrever alguns editoriais e alguns documentos para focar as pessoas, para fazer com que as pessoas focassem realmente nas evidências que nós tínhamos em cada momento e não inventassem moda, porque a gente inventando moda poderia estar causando mais mal do que bem. Bom, e aí a boa notícia é que há uma explosão de estudos randomizados que começam, sim, a ser testados, mais de 50 estudos em andamento, e, em dezembro do ano passado, uma plataforma de estudo muito grande, que inclui três estudos importantes do NIH, que é o estudo REMAP, o estudo ATTEC canadense e o estudo ACTIV-4A. Esses três estudos, então, se juntam numa plataforma e eles têm duas coortes de pacientes graves de UTI, coortes de pacientes moderados fora da UTI, e começam a testar a heparina dose plena versus heparina profilática. E esse estudo, em dezembro do ano passado, o Comitê de Segurança interrompe o braço de pacientes graves, por mostrar que não havia benefício, que, na verdade, a mortalidade ia na direção contrária, ou seja, maior mortalidade de pacientes com heparina plena na UTI, com mais sangramento e sem nenhum benefício. Exatamente o contrário do que os estudos observacionais tinham mostrado até então, que eram os pacientes de UTI que mais se beneficiariam da anticoagulação plena. O estudo, então, é interrompido, esse braço, mostrando que não havia benefício da heparina plena. Um mês depois, em janeiro, veio o mesmo comitê de segurança, agora interrompe o grupo de pacientes moderados, mas agora afirmando que talvez no paciente moderado, talvez no paciente de enfermaria, a anticoagulação plena pudesse ter um benefício da mortalidade. Algo que não faz muito sentido até agora, e até agora esses dois estudos não foram publicados, porque há uma dificuldade das pessoas, mesmo em revistas de ponta, entenderem 100%, primeiro, o approach estatístico que foi usado, que foi uma análise bayesiana, e a aplicabilidade clínica desses dados. Então, vejam que mostra que nos pacientes moderados há, teoricamente, esse benefício de mortalidade, e no paciente grave houve uma futilidade, portanto, não houve benefício. Importantemente, esse estudo mostra que independeu o dedímero ser alto, baixo ou nem ser coletado. Os resultados foram exatamente iguais, o que corrobora e confirma mais uma vez, agora na COVID, que dedímero alto não guia terapia nesses pacientes. Vejo, então, a mortalidade do lado esquerdo, no grupo moderado, foi menor no grupo terapêutico, de heparina terapêutica, mas o grupo severo vai na outra direção. Vejo que aí nós temos mais mortalidade no grupo terapêutico do que no grupo profilático. Então, claramente mostrando que no grupo de UTI não houve benefício em anticoagular esses pacientes de forma plena. Temos que aguardar as publicações oficiais desses dois estudos. Vejo que o sangramento, sem dúvida nenhuma, sempre o grupo terapêutico vai sangrar mais, porque todo estudo tem que mostrar isso, que quanto mais droga eu dou antitrombótico, mais eu sangro. Isso não foi diferente, tanto no grupo moderado como no grupo mais crítico. Interessantemente, no meio do caminho, enquanto a gente espera sair a publicação do estudo do NIH, que esses são esses dois que eu mostrei, vem aí o estudo do Irã, iraniano, mostrando uma dose intermediária, porque os senhores com certeza viram, presenciaram essa ansiedade por tratar o doente, com essa explosão de pressão social, de mídia, de estudos de baixa qualidade, que o paciente tinha que receber uma dose mais alta de heparina. Mas aí as pessoas tinham medo de dar dose plena. Então falavam, bom, vamos dar a dose intermediária, vamos dar aí 1 miligrama por quilo por dia de enoxaparina, então vai dar aí 70, 80 miligramas dia, não de 12 em 12, mas mais do que simplesmente o 40 uma vez por dia que é a profilática. E esse estudo randomiza mais de 600 pacientes e prova que não há diferença entre a dose profilática ou a dose plena, ou desculpa, a dose intermediária
que foi a dose de 1 miligrama por quilo por dia. No desfecho primário de trombose arterial, trombose venoso, tratamento com ECMO e mortalidade em 30 dias. Mais uma vez, confirmando que aumentar a dose não se traduziu em melhora de desfecho clínico em pacientes graves na UTI. E sim, aumentou o sangramento comparado com a heparina profilática. Então, mais um dado confirmando que nos pacientes de UTI não houve benefício aumentar-se a dose da heparina. E aí nós tivemos o prazer, através do projeto da Coalizão, que é uma união aí de 8 instituições nacionais no Brasil, inclusive a BRICNET e o Brazilian Clinical Research Institute, eu tive o prazer de liderar, junto com esse grupo, o estudo ACTION, que foi o primeiro estudo testando vários aspectos inovadores no cenário da COVID-19. Ou seja, nós testamos não a anticoagulação apenas com heparina, mas com um anticoagulante oral, a rivaroxabana, não apenas dentro do hospital, mas de forma estendida por 30 dias. E esse estudo foi publicado alguns meses no Lancet e apresentado no Congresso do American College of Cardiology em março deste ano. O que a gente fez nesse estudo? Nós randomizamos pacientes bem pragmaticamente com COVID e dedímero elevado para uma estratégia de anticoagulação plena, que se o doente estivesse na enfermaria, era rivaroxabana oral, se o doente estivesse na UTI, entubado com droga vasoativa, era enoxaparina na dose plena. Então, vejam que é uma estratégia de anticoagulação plena versus a estratégia profilática. E no grupo de estratégia de anticoagulação plena, quando o doente saía da UTI, ele transicionava para rivaroxabana na dose plena, e se ele fosse de alta, ele mantinha a dose plena por 30 dias. Então, realmente, o primeiro estudo de DOAC nesse cenário. E no desfecho primário, vejo que a gente olhou numa análise hierárquica de mortalidade, tempo de hospitalização e tempo de oxigênio, ao final de 30 dias. Mas aqui eu também inovei. Ou seja, em vez de calcular a razão de risco, um hazard ratio, eu apliquei aqui um método mais novo de estatística que a gente pode discutir no final, chamado win ratio, que é uma razão de vitórias. E o que significa isso? Na verdade, a gente pega todos os pacientes de um grupo e a gente testa contra todos os pacientes de outro grupo para ver quem morre mais, quem fica menos no hospital e quem fica menos tempo no oxigênio, como se fosse um campeonato de futebol, olhando nesses 3 desfechos. E eu comparo todos contra todos os pacientes contra todos os pacientes de outro grupo. E aí eu vou somar o número de vitórias. E quem ganhar mais vai ter uma razão de vitórias acima de 1 e, portanto, vai ser favorável àquela intervenção. Então, veja que é o oposto do hazard ratio. O hazard ratio menor que 1 é protetor, porque é razão de risco baixa. Aqui, um win ratio menor que 1 é pior, porque significa que eu tive menos vitórias. Então, veja que quando a gente olha, a gente encontra 24% de empates entre os dois grupos. A gente encontra 41% de vitórias no grupo profilático e a gente encontra 34% de vitórias no grupo terapêutico. Portanto, mostrando que numericamente o grupo terapêutico foi pior que o grupo profilático. Vejo que quando eu vejo os 3 desfechos, os componentes do desfecho primário, vejam que isso é verdade para a morte. Os pacientes tiveram mais morte no grupo terapêutico, mais tempo de internação no grupo terapêutico e mais tempo de necessidade de oxigênio no grupo terapêutico. Ou seja, menos vitórias no grupo terapêutico para esses 3 desfechos. Porém, quando a gente olha no sangramento, olhem que interessante. O grupo terapêutico teve aí quase 4 vezes mais sangramentos importantes do que o grupo profilático. E talvez essa tenha sido a mensagem, que quando o doente numa UTI ou numa enfermaria faz uma com COVID, faz uma TVP, isso não vai mudar tanto a evolução desse doente. Mas quando o doente sangra, a transfusão, o choque, a instabilidade hemodinâmica, a droga vasativa, a intubação, a sedação, isso talvez tenha um impacto muito maior na sobrevida dos doentes e, portanto, isso seja um dos motivos pelo qual a mortalidade foi maior
no grupo terapêutico do que no grupo profilático. Então, de novo, a conclusão desse estudo é que em pacientes com COVID com dedímero alto, a anticoagulação intra-hospitalar com rivaroxabana para o doente estável ou com enoxaparina para o paciente instável não melhorou desfechos primários, numericamente aumentou a mortalidade e, mais do que isso, significativamente aumentou o sangramento desses pacientes. Então, uma resposta muito importante nesse cenário. Agora, a questão é, e depois que o doente vai para casa, mas o doente que recebeu a profilaxia, então eu tratei o doente dentro do hospital com profilaxia, e o doente foi bem. Será que vale a pena estender a profilaxia numa dose menor de DOAC desse doente? Não sabemos, mas vamos saber daqui 4 semanas, no estudo Michele. O estudo Michele é um outro estudo que nós estamos liderando, onde o doente tem COVID, ele é tratado profilaticamente dentro do hospital e na hora da alta ele continua com rivaroxabana, mas agora 10 miligramas, não 20, versus nada. Para ver se ao final de 35, 40 dias, a profilaxia estendida irá ou não diminuir eventos isquêmicos, incluindo eventos tomográficos de pulmão e de membros inferiores. Então, é um estudo muito importante, a gente vai apresentar isso na sessão mais importante do Congresso Europeu de Cardiologia, daqui 4 semanas, e vai ser uma resposta que o Brasil vai ser o primeiro país do mundo, de novo, a dar em relação à profilaxia estendida de um DOAC na COVID-19. Bom, então a gente falou do pós-alta, falamos do intra-hospitalar e o paciente pré-alta, desculpa, pré-hospitalar, ambulatorial. E o paciente antes de chegar no hospital, aquele doente que não está grave, mas que eventualmente tem fatores de risco, inclusive um dedímero alto ou uma proteína C-reativa alta. Será que vale a pena anticoagular esses pacientes, como muita gente vem anticoagulando? Não sabemos. Mas também vamos dar essa resposta com o estudo CARE. O estudo CARE é mais um estudo que está sendo liderado pela coalizão, onde a gente está testando agora a rivaroxabana, 10 mg, uma vez por dia, por 14 dias, para o doente pré-hospitalar, para ver se isso diminui eventos em 30 dias, inclusive as taxas de hospitalizações. Vamos ver o que acontece. Mais de 1.000 pacientes vão ser randomizados. E para corroborar com esse estudo, estamos também liderando o estudo Apollo, que eu tive o prazer de desenhar, que foi a apixabana, 2,5 mg, 2 vezes ao dia, pré-hospitalar. Então, é o doente que está em casa, mas tem hipertensão, tem dislipidemia, tem insuficiência cardíaca, tem um dedímero alto, tem PCR alta. E aí eu vou tratar com a apixabana ou placebo, de maneira duplo-cega, para ver se isso diminui as taxas de hospitalizações por COVID e por não COVID. Então, mais uma vez, o Brasil então vai ter o programa mais completo de anticoagulação de COVID, pois nós vamos ter dois estudos pré-hospitalares, já tivemos a resposta do ACTION, muito robusta, publicado no Lancet, para o intra-hospitalar, e vamos ter agora, daqui 4 semanas, a resposta do estudo Michele para o ambiente pós-alta, de extensão de profilaxia. Então, em conclusão, pessoal, a COVID-19 parece realmente levar a um estado protrombótico, porém, as taxas de eventos não são tão altas como aquelas reportadas no começo da pandemia. Nós não vemos 60, 50, 70% de eventos trombóticos. Parece que nós vemos muito mais ao redor de 8, 9, 10% de eventos trombóticos. Não se esqueçam que sangramento faz parte do jogo. Não posso só ver um lado da moeda, eu tenho que ver sangramento. E hoje, nós não temos ainda uma resposta sistemática, direta para todos os cenários da COVID sobre a anticoagulação. Mas parece que dentro do hospital, a anticoagulação profilática ainda é hoje o default para a maior parte dos pacientes. E nós vamos ter a resposta da extensão e do pré-hospitalar neste ano, com certeza. O ACTION foi o primeiro estudo randomizado e publicado e completado de DOAC em COVID no mundo. E mostrou, sem dúvida nenhuma, que a anticoagulação plena com DOAC dentro do hospital
e estendida de forma terapêutica não deve ser feita rotineiramente, porque aumenta sangramento e o efeito na diminuição de eventos trombóticos é muito, muito modesta. O Michele, o Kerr e o Apollo vão confirmar, vão estender esse conhecimento para o espectro de pacientes com COVID pré-hospitalar e pós-alta, e coloca o Brasil mais uma vez na vitrine do mundo com o programa mais completo de anticoagulação de COVID-19 do mundo. Os ensaios randomizados são urgentemente necessários para que a gente só assim possa saber o que realmente funciona ou não na prática clínica, e a gente espera que esses ensaios randomizados que nós estamos fazendo com tanto sacrifício possa deixar um legado importante para a sociedade no futuro. E eu termino minha frase com essa quote, né, do Edward Deming, que foi um grande estatístico do século passado, onde ele fala que sem dados a gente é apenas uma pessoa com uma opinião. E uma opinião isolada, sozinha, não é e nunca será suficiente para se definir um efeito de tratamento de qualquer intervenção na medicina para ser aplicado globalmente e sistematicamente para todos os pacientes. Muito obrigado pela atenção. Parabéns, Renato, pela excelência da apresentação. Eu acho que foi fantástico. Eu convidei você para falar sobre anticoagulação e você deu aí uma palhinha sensacional sobre a importância da metodologia científica, etc. Eu faria aí um acréscimo à questão do senso comum, do Descartes, que fala que o bom senso é a coisa mais bem distribuída do mundo, né? Todo mundo acha que tem bastante, e esse é um grande problema. Pessoal, está liberado aí para vocês fazerem perguntas ou comentários. Enquanto vocês aquecem, eu vou aqui estressar algumas coisas que o Renato destacou muito bem. Primeiro, Renato, eu achei extraordinário de você ter sempre tomado cuidado de falar sobre a possível plausibilidade fisiopatológica. Eu acho que esse é o cuidado de um cientista tem que ter sempre, no sentido de não fazer afirmações que possam ter impactos e que as pessoas comecem a partir daí abusar. E a gente viu o quanto isso aconteceu durante a pandemia, né? A se criar essas plausibilidades, aí sim, de uma noite para outra, e de repente tentar transformar isso em regra, né? Sem dúvida. Essa focou. E nós vivemos aqui no Brasil um cenário muito complicado de que, apesar de nós estarmos dando aí uma sensacional contribuição para o mundo do ponto de vista da discussão de anticoagulação na COVID, eu tenho a impressão que a gente começou a pandemia contribuindo muito mal. Se acabou tendo aí a ideia de que a embolia pulmonar era a gênese de tudo e que nós tínhamos que anticoagular todo mundo. E a partir de um estudo que sequer foi revisado ou aceito, isso caiu na mídia. E eu lembro de ter participado de uma reunião no Conselho Federal de Medicina, onde se estava querendo ter uma aprovação para que isso fosse algo difundido. E até numa conversa, nessa reunião, eu chamei atenção para o risco disso, e quem anticoagula um paciente com COVID sabe como é difícil anticoagular esses pacientes. E eu escutei um comentário de que não, nós estamos, inclusive, orientando numa tribo de índios que eles estão anticoagulando as pessoas com COVID ambulatorial, né? Então, isso mostra o quanto a coisa foi insana no mundo todo, né? Mas aqui, infelizmente, isso acabou sendo um pouco mais importante. Eu queria só, por favor, Renato, que vocês trouxessem um pouquinho a questão do dedímero, né? Que é uma outra coisa que a gente já sabe há anos, que ele não serve para outra coisa senão dizer que você tem inflamação, que você tem disfunção de endotélio, que piora prognóstico, mas que ele não serve para
para orientar a terapêutica, mas isso foi uma coisa, infelizmente, que até agora ainda tem pessoas utilizando isso, né? A despeito de tantas evidências. Eu queria que você desse mais uma estressada nesse assunto, até para enfatizar muito bem isso para todo mundo que está nos acompanhando aí. Perfeito. O D-dimer, então, na verdade, é um marcador muito, né, pouco específico, como a gente conhece, e de muito longa data de conhecimento, e que muitos estudos fora da COVID já mostraram que tem uma limitação muito grande em usá-lo isoladamente para se definir tratamento. Ele pode ter um marcador de risco, assim como é PCR, assim como é homocisteína, assim como é alfa 1 glicoproteína ácida, assim como é VHS, mas ele não é um guia, ele não é uma situação, um biomarcador que guia terapêutico. E na COVID, não de maneira inesperada, acaba se provando exatamente igual. Veja que no estudo do NIH, veja que interessante, os resultados foram os mesmos em quem tinha D-dímero alto, D-dímero normal ou quem nem pediu D-dímero. Em quem nem pediu D-dímero. E na minha análise do action, os resultados foram exatamente igual para quem tinha D-dímero uma vez aumentada, duas vezes aumentada ou mais do que 3 vezes aumentada. Ajustado ou não para a idade, os resultados foram exatamente o mesmo. Ou seja, não faz diferença usar o D-dímero. Eu tenho visto muitos pacientes que me ligam, ou mesmo que eu acabo vendo ambulatorial muitas vezes, que tem um D-dímero isolado, tá ótimo, paciente com sintomas gripais, e tem um D-dímero alto, que acaba tendo, né, tá sendo super pedido agora, todo mundo pede, especialidades que até ontem nem lembravam o que era D-dímero, né, a última vez que viram foram na faculdade, agora pedindo D-dímero como se estivesse pedindo hemograma para todo mundo, né, como se fosse realmente algo corriqueiro. E aí, olha que o D-dímero vem 1.000, 2.000, 4.000, não sabe o que fazer. Então, aí a minha resposta é: não peça o D-dímero, porque nós não tratamos D-dímero, nós tratamos de doente. Então, essa é o que não pode ser esquecido. Nós tratamos o doente, nós não tratamos o D-dímero. Então, quando me mostram um D-dímero de 5.000, eu falo que não tem indicação de tratar e peço para mandar para quem pediu o D-dímero, porque, na verdade, aquele D-dímero não deveria ter sido pedido. Então, é muito importante que isso está sendo confirmado agora também na COVID-19 e que isoladamente não vai guiar a terapia de nada. Por conta desses pedidores de D-dímero, chegam às vezes demandas de pacientes que tiveram Covid há 3, 4, 5 meses atrás, com D-dímero alto ainda, perguntando o que é para fazer. Gostei da sua resposta, Renato. Vá pedir a informação para quem pediu, para quem solicitou o D-dímero. Tem uma pergunta aqui do Luiz Carlos, eu vou aproveitar e ampliar a pergunta dele. Ok, não faz sentido anticoagular todo mundo, mas tem pacientes que tem a confirmação do fenômeno tromboembólico que a anticoagulação está indicada. E aí uma dificuldade que surge também aí é a monitorização da anticoagulação desses pacientes. Claro que ela vai mudar de acordo com a tua estratégia terapêutica. Queria que você comentasse um pouquinho sobre isso, Renato, você como alguém que entende bastante do assunto, sobre a questão da monitorização, a importância dela e diferentes estratégias. Eu acho que hoje, Ederlon, a gente tem a seguinte indicação de tratar o doente que eu decidi por anticoagular pleno, baseado num evento trombótico. Isso tem sido hoje a minha conduta, né? Eu tenho que ter um evento trombótico para eu definir a minha conduta. E aí minha anticoagulação ela vai ser exatamente igual eu faço no doente sem COVID. Então, se eu usar heparina não fracionada, eu vou usar a mesma taxa de, a mesma goal de TTPA. Se eu for usar a heparina de baixo peso molecular, eu vou usar a mesma dose de 1 mg por quilo de 12 em 12. Se eu for usar um DOAC, que eu posso usar hoje esses DOACs para eventos tromboembólicos, eu vou usar a mesma estratégia que eu uso para um doente sem COVID. Então, por exemplo, se for rivaroxabana, eu vou dar 3 semanas de dose mais elevada, nas primeiras 6 semanas até depois eu passar para 20. Se eu for usar apixabana, eu vou usar a dose mais elevada nas primeiros 7 dias. E depois eu vou tratar esse doente como geralmente a gente trata, porque a duração do tratamento não está muito bem definida para o paciente com COVID. Mas o que a gente sabe hoje
é um conhecimento grande, 100 pacientes com COVID. Então, para o COVID, não teria por que não ser aplicável também. Então, eu vou tratar esse doente por no mínimo 6 meses, com a dose plena de anticoagulante, e vamos preferir aí os DOACs em relação à varfarina para o paciente, né, por 6 meses. E depois de 6 meses, a gente tem dados robustos, Ederlon, de estender por pelo menos mais um ano a um ano e meio, com doses de 10 de rivaroxabana, baseado no estudo Einstein Choice, ou 2,5 miligramas de apixabana de 12 em 12, baseado no estudo Amplify Extension. E a hora que a gente faz essas estratégias, a gente mostra que essa fase estendida com DOAC, portanto não com varfarina, nós diminuímos a recorrência de fenômenos tromboembólicos e de morte associada a tromboembolismo venoso de 78%, tá certo? E, de maneira importante, sem aumentar demasiadamente o risco de sangramento, porque essas doses são doses muito pequenas. Então, a gente chega muito próximo do sweet spot antitrombótico que eu estava dizendo. Então, a gente aí sim pode estender hoje com mais agressividade, eu diria, o tratamento prolongado de uma TVP, de uma embolia pulmonar, por pelo menos mais um ano e meio, dois. E aí, a partir daí, realmente a gente tem poucos dados, se vale a pena manter esse paciente para sempre anticoagulado ou não. E aí vai ser quando a gente vai individualizar. Vão ter casos que a gente vai sim tratar esse doente para toda a vida, se for ainda mais um caso de segundo, terceiro caso de recorrência, ou se for um caso muito pontual, a gente pode eventualmente parar e não ter que continuar esse paciente jovem com um caso pontual, a gente pode, com pouco fator de risco, a gente pode eventualmente parar antes e não ter que ter anticoagular esse paciente para o resto da vida. Então, eu diria que nada muda pela COVID, Edelon, e a gente tem aprendido isso. Um outro aspecto importante, só para fazer um paralelo aqui, surgiu aquela ideia, não, paciente usando inibidor de ECA e BRA para hipertensão tem que parar na COVID porque o vírus entra pela célula usando o ACE, né? O ACE2, e aí você vai inibir, você vai facilitar a entrada do vírus na célula. Bom, falaram-se, milhares de pessoas pararam seus inibidores de ECA e BRA, tiveram infartos, tiveram insuficiência cardíaca, tiveram AVCs, e a gente fez o estudo randomizado. Eu publiquei no JAMA esse estudo randomizado chamado BRACE Corona. E o estudo BRACE Corona a gente randomizou para parar o IEC-BRA por 30 dias ou continuar por 30 dias. E adivinha o que aconteceu? Nenhuma diferença entre os dois e, na verdade, tendência para melhor benefício em manter o IECA e BRA. Então, a conclusão do estudo foi: não pare seu IEC-BRA pela COVID. Pare para o doente chocar. Pare por uma disfunção renal. Mas não mude a sua conduta pela COVID. Eu acho que a trombose aqui cabe ao mesmo tipo de raciocínio. Não mude a sua conduta pela COVID isoladamente. É fato, eu acho que esse é um ponto muito importante. Renato, eu também tenho visto com muita frequência aí ao longo da pandemia que, no início, o nosso temor com relação à embolia pulmonar era muito maior do que hoje. Eu vi muitos pacientes que, depois da alta da UTI, tiveram confirmação de fenômeno tromboembólico, de embolia pulmonar, sem nenhuma repercussão clínica importante, só levando à necessidade de anticoagulação, mas que sequer precisaram até retornar para a terapia intensiva. Então, se criou uma fantasia inicial de muito mais temor em relação à embolia pulmonar. E como você fala do viés de reporte, os fenômenos hemorrágicos, que todos os pacientes que a gente teve hemorragia de estrangulação central invariavelmente morreram, todos, e muitos deles sem estar usando anticoagulação, sangramento por conta da doença, mas isso tem sido subreportado e acabou sendo um incentivo para as pessoas anticoagularem desnecessariamente. Sem dúvida. E casos que aconteceram de morte de pacientes, né, mortes cerebrais, muito provavelmente por sangramento intracraniano, não foram sistematicamente avaliadas ou reportadas como tal, por não quererem pôr o medo nas pessoas de anticoagular. Então as pessoas não têm o medo de anticoagular, e achando que a gente está dando água para os pacientes. Sendo que, na verdade, como já dizia Miller Fisher, que foi um dos maiores neurologistas de Boston,
Ele falava assim que toda vez que a gente tem um paciente com varfarina, a gente tem suores, sudorase fria noturna. Porque a gente sempre vai ter um frio na barriga, que esses pacientes podem sangrar em algum momento. Então tem que respeitar o risco de sangramento, porque o risco de sangramento intracraniano ambulatorialmente, a mortalidade já é 50% quando o doente sangra na cabeça. Na UTI, então, beira os 100%, Ederlon, como você bem conhece. Sangrou na cabeça na UTI, é muito difícil de sair, muito difícil. Então, não pode subestimar o efeito colateral da anticoagulação, que é o sangramento, particularmente o sangramento grave. Tem uma pergunta aqui muito interessante sobre o antiagregante plaquetário. Veja que interessante. Eu mostrei uma plausibilidade biológica de agregação plaquetária exacerbada na COVID, mas nós já temos aí um dado, que é o dado do estudo Recovery da Inglaterra, que testaram a aspirina e não houve benefício de mortalidade. Então, o fato de eu ter uma agregação plaquetária aumentada, que eu posso ou não ter, é uma hipótese, mas mesmo que eu prove, através de marcadores, que a agregação plaquetária está elevada, não quer dizer que se eu inibir essa agregação plaquetária, isso vai ser traduzido em maiores, em melhores taxas de eventos. Aliás, não se traduziu, porque a aspirina não teve benefício. E agora a gente está testando num outro estudo os inibidores P2 e Y12, como o ticagrelor, para ver se uma inibição mais potente da agregação plaquetária pode ou não ter um efeito na COVID-19. Mas vejam que até agora, se a gente olhar a totalidade de dados, a totalidade de dados, a anticoagulação, a antiagregação plaquetária para prevenir uma possível coagulopatia na COVID-19 não tem sido mostrado benéfica de maneira geral e com muito risco de sangramento. E isso vai fazer certamente a gente voltar lá para trás para a plausibilidade fisiopatológica. Provavelmente ela não está bem entendida. Sem Tem mais dúvida. coisa acontecendo lá que a gente ainda não está sabendo. Sem dúvida, exatamente. É assim que se entende a plausibilidade biológica. A gente acha a verdade no estudo randomizado e aí volta lá para a bancada e começa a entender como eu posso explicar o achado do ensaio randomizado, mas não da maneira ao contrário, porque da maneira ao contrário a gente vai errar muito e na maior parte das vezes. O Renato tem uma pergunta do Paulo de como investiga os eventos trombembólicos nos pacientes com Covid e não vai ser muito diferente dos pacientes não Covid, né? É, eu acho também que não. Eu acho que é aquele caso, né? A gente está tendo aí dificuldade respiratória, uma piora aguda na ventilação mecânica, marcadores, né, de piora como um todo, marcadores biológicos como um todo, onde aí às vezes o dedímero até pode ser um das ferramentas que nos ajude a pensar, mas não isoladamente. Eu não vejo grande diferença na investigação se o doente está indo bem, se não tem uma indicação clínica e ou de biomarcadores. E de exames laboratoriais de piora, para que a gente tenha aí alguma coisa que sai fazendo tomografia também de corpo inteiro para todo mundo, também não acho que é adequado. Acho que a gente tem que ter aí, sim, a suspeita clínica e ou laboratorial para fazer algum tipo de investigação, como a gente faz normalmente fora da COVID-19. É fato, e sempre lembrando que todos os exames que são definidos como auxiliares do ponto de vista de diagnóstico, eles são baseados numa suspeita clínica. Você não deve estar fazendo o exame de maneira indiscriminada sem que você tenha aí a suspeita clínica. Perfeito. Ah, pessoal, alguma pergunta, algum comentário? Alguém gostaria de chamar atenção para alguma coisa? Ah, o Renato, qual foi a maior dificuldade do Action? Eu acho que a maior dificuldade do Action foi lidar primeiro com os centros em pandemia, né? A gente acha que, ah, porque tem um monte de doente, vai ser fácil recrutar. Não é verdade. Lembrar que os coordenadores de pesquisa, os médicos trabalhando over hours, né? Quer dizer, acima das horas, todo mundo cansado, deprimido, pessoas morrendo, é onde acontecem os maiores erros também, Ederlon. É, com Então, certeza. erros de colocar pacientes errados, de eventualmente ter erros, pressões dos seus centros. Então, a monitoria foi fundamental para garantir que os centros ficassem on track
que mesmo tendo os doentes, não é tão fácil numa pandemia você recrutar, e por isso que os países não estão tendo tanto sucesso em fazer ensaios randomizados, porque não é fácil como a gente imagina que possa ser. Depois, o outro grande motivo, o outro grande, que eu tive que dar muita aula e falar com muita gente, Edelon, foi que muitos médicos achavam que era antiético não anticoagular pleno porque o dedímero era alto. Como que eu estou pegando pacientes com dedímero alto e não anticoagulo? Eu falava assim, é exatamente por isso que eu estou fazendo estudo, porque a gente não sabe se tem benefício. E vejam agora como eles viram que não só não era super ético, como mostrou que anticoagular causou mais mal do que bem. Então, essa é a beleza da pesquisa clínica. Achar o equipoise para testar uma intervenção dentro de um ensaio randomizado e não testar coisas da minha cabeça com achismo para aparecer na mídia leiga, porque isso não pode ser motivo de condutas na prática médica. Como você muito bem chamou a atenção durante toda a sua apresentação, a diferença entre senso comum versus RCT. E RCT tem que ser o nosso guia. Exatamente. O Renato tem uma pergunta aí, que eu acho que você já comentou na aula, da anticoagulação em pacientes com Covid moderada na enfermaria. Esse é um doente que eu, particularmente, não estou convencido do benefício da anticoagulação sistemática e rotineira, né? A gente tem um estudo a princípio a favor, tem dois ou três contra, não confidencialmente, mas assim, eu posso falar de maneira geral que nós fizemos uma meta-análise agora, inicialmente com os dados, e de maneira geral, o que a gente mostrou que a anticoagulação, mesmo para o doente moderado, diminui sim TVP e embolia pulmonar, mas não impacta a mortalidade e aumenta sangramento, mesmo no doente moderado. Então, eu acho que nós não temos ainda uma indicação de rotineiramente anticoagular pleno todo mundo na enfermaria. Eu acho que ainda há espaço para se individualizar. Existe uma meta-análise da Organização Mundial de Saúde, a qual eu participo, que nós vamos pegar a totalidade de dados e tentar identificar uns subgrupos onde talvez a anticoagulação de enfermaria possa ser mais benéfica. Mas de maneira rotineira para todos, eu ainda não estou convencido, baseado no estudo único, que é o estudo do NIH, que nem publicado está ainda. Então, eu tomaria algum cuidado com isso. Agora, puxando um pouco a sardinha para o lado aqui do Brasil, os estudos do Coalizão, de uma maneira geral, foram estudos em que se teve muito cuidado com a metodologia científica e, mesmo durante a pandemia, de se garantir a qualidade do ensaio. E você tem aí o Recovery, com todos os elogios, a plataforma tem contribuído, mas não dá para comparar a qualidade da informação que tem saído dos nossos estudos versus o que tem saído do Recovery, que, na minha opinião, é pragmático demais para que se transforme em evidências incontestáveis. Concordo plenamente com você, e por isso que a gente tem que ver a totalidade dos dados, né? Então, quando a gente faz um estudo como o nosso, da coalizão de cloroquina, e acha que não faz benefício, que não causa benefício, isso está de acordo com todos os outros estudos randomizados feitos no mundo, acabou. A resposta está dada. Quando a gente faz o nosso estudo com a azitromicina, e as curvas são exatamente idênticas à do estudo Recovery, parece copy and paste do estudo Recovery, aí sim eu fico muito tranquilo em acreditar em todos esses resultados. E esses são dois exemplos, talvez, de maiores problemas políticos, sociais e científicos. A azitromicina se tornou a droga mais prescrita para COVID no mundo, e ela não tem benefício nenhum. A cloroquina, não preciso nem dizer a bagunça que foi com política envolvida e assim por diante. Então, acho que esses dois, respondendo à pergunta do Matheus, esses dois tópicos, junto com os inibidores IEC e BRA, e eu acho que da própria anticoagulação, são exemplos clássicos que a COVID, mostrou algo de maneira precipitada no começo com estudos de baixa qualidade, e quando a gente fez os estudos de mais qualidade, a gente mostrou que era diametralmente oposto, e talvez eu tenha que atualizar esse meu paper do Jack com mais pelo menos 10, 20 exemplos aí. Só na Covid de erros que o bom senso errou e que o estudo randomizado deu a resposta correta. Você vai precisar de um paper duplo, paper especial sobre Covid. É verdade. Tem mão levantada aí, Luiz Francisco de Elias Anela, faça sua pergunta.
Boa noite. A minha pergunta é em relação a... o Covid é uma doença que ela simula muita coisa que a gente já conhece antes da era Covid, né? Então, parece que o fenômeno trombose, por trás disso, pode ter assim, muitas essências, né? Que está causando esse fenômeno. E aí, quando a gente pega os estudos e vê o desfecho sangramento, a minha pergunta é, a gente vê tantos eventos que podem estar relacionados, por exemplo, a vasculites, a eventos, talvez, autoimunes. Às vezes o paciente sangra o sistema gastrointestinal e aí vai fazer endoscopia, não se acha nada além de ectasia de vasos, parece que você tem realmente uma vasculite ou uma inflamação, né, que está tendo acometimento do sistema vascular. Então, eu fico assim, na dúvida a respeito de esse sangramento, de fato, tem a ver com os anticoagulantes ou está sendo excluído essa possibilidade de uma outra fisiopatologia estar atuando sobre esse sangramento e dando um viés nesse desfecho. E outra coisa, por que não utilizar, por exemplo, clopidogrel, né? Uma vez que é uma doença tão hipoxêmica e que a resposta celular para essa hipoxemia é a produção de adenosina, né? Se faz um evento sistêmico bastante importante na agregação plaquetária, né? Não só na agregação plaquetária, mas nos sintomas neurológicos do paciente. Então, é uma droga barata, né? E talvez ela tivesse um efeito importante aí para esses pacientes. Ok, Bom, Zanella, duas perguntas. então essa é exatamente a beleza do ensaio randomizado. Porque a hora que você faz o estudo randomizado, você equilibra os seus dois grupos exatamente igual. Vasculite de um lado, vasculite do outro, ectasia de um lado, ectasia do outro, gen ABC de um lado, gen ABC no outro, exatamente igual. E a única diferença entre os dois grupos é a sua intervenção. E por isso que o estudo randomizado é a única maneira de se definir causalidade. Não há viés, Luiz. A causalidade é a única maneira que só se é definida através da randomização. Esse é exatamente o problema dos estudos observacionais. O que você falou agora é exatamente o erro sistemático que acontece no estudo observacional, onde os dois grupos não são equilibrados. E aí o sangramento ou a trombose é justificada por outros elementos. Mas quando você randomiza, você equilibra, por isso que chama-se a mágica da randomização. Você equilibra os grupos e a única diferença que acontecer entre os grupos vai ser atribuída exclusivamente à sua intervenção. Por isso que o sangramento, nesse caso, é sim exclusivamente por conta do anticoagulante mais potente. Em relação. Por Desculpa. favor. Não, por favor, desculpa, complete. Não, e o antiagregante plaquetário, de novo, a hipótese, o que você falou aí que faz todo sentido, é o achismo. É a plausibilidade biológica, é uma super ideia para ser testada no ensaio randomizado, para ver se a sua ideia se traduz em verdade ou não. A aspirina não se traduziu. Estamos testando agora o ticagrelor para ver se isso vai se traduzir. Então, é interessante sua ideia? Muito. Funciona? Não sei. Posso aplicar na prática? Fora de um ensaio randomizado, de jeito nenhum. Não, e só complementando o que o Renato comentou, é claro que a vasculite sangra, mas não há dúvida quando você tem os dois grupos bem equilibrados pela randomização, em que a quantidade de sangramento foi muito superior no uso que usou o anticoagulante, não tem como você atribuir que isso tenha sido por, não atribuir que isso tenha sido por conta do anticoagulante. E Mas é por claro, isso, o placebo também sangrou. Então, esse lógico. percentual que pode sangrar por conta da vasculite. Mas a diferença é provocada Isso. pelo uso do anticoagulante. Perfeito. Por isso a importância da randomização. Porque quando eu faço o estudo observacional, eu não corrijo para essas variáveis.
E aí é que eu posso ter que, mostrando que um tratamento A é pior ou melhor, mas ele é falseado, ele é enviesado, porque os grupos não eram iguais para começar. E o que, que deixa os grupos iguais? Para o que eu conheço e para o que eu não conheço, a randomização é a única maneira. Obrigado. Renato, pessoal, algum comentário mais? Alguém gostaria de fazer alguma pergunta aí? Aproveitando o Renato. Bom, Renato, assim, acho que a nossa discussão foi excelente, não poderia ser diferente disso. Eu acho que você chamou atenção para o quanto a gente avançou em relação à anticoagulação. Eu diria que talvez tenha sido um dos tópicos em que a gente ainda tem muitas respostas a dar, ainda tem muita coisa em aberto, mas talvez tenha sido um dos em que a gente mais avançou. E mais que isso, eu acho que a gente conseguiu escapar de uma intervenção que vinha sendo feita por conta de senso comum com risco altíssimo. Eu tenho muito claro hoje, nesse momento, que na maioria das vezes que eu sou chamado para uma intervenção em algum paciente, que alguém pede aí uma segunda opinião, uma das intervenções que eu mais tenho feito é a suspensão de anticoagulação plena. Porque é impressionante como isso se tornou uma coisa utilizada ad nauseam, a despeito das evidências e contrário. E aí a gente tem aí uma situação complicada que, de uma maneira geral, a translação do conhecimento para a prática clínica nunca é uma tarefa difícil. Mas quando essa translação significa a reversão de uma conduta equivocada, essa tarefa é ainda muito mais complexa. E aí a importância de cada um de nós sair difundindo o que é conhecimento científico adquirido durante a pandemia e tentar desfazer essa cultura equivocada que se criou, né? Sem dúvida, Edelon. E só um último comentário que foi muito deletério da pandemia foi o seguinte. Quando eu faço um erro na minha área, na cardiologia, o paciente morre. Então, um erro que eu faço aparece muito logo. Se eu fizer um erro, aparece muito rapidamente para todo mundo. Na UTI, nem se fale, né? Se a gente fizer um erro muito grosseiro, aparece em minutos, se não em horas. Na pandemia, os erros mais absurdos podem acontecer que o paciente ainda vai bem. É. Então, isso foi um como a gente chama, um free pass, um waiver que muitas pessoas têm usado para justificar as condutas erradas como certas pelo fato do doente ter evoluído bem. Aquela história que o doente evolui bem com, sem ou apesar do médico. E, na verdade, com essas condutas erradas, para mim, é a prova que Deus existe. Porque o doente foi bem a despeito de condutas muito erradas. E como a pandemia isso aconteceu muito, isso deu tranquilidade para as pessoas fazerem muito erro, porque a chance desses erros serem pegos e aparecerem como, por exemplo, coisas graves, como na minha área ou na própria UTI, foi relativamente pequena. Então, esse foi, na minha visão, um problema da pandemia, que foi bom, por um lado, porque ainda bem que os pacientes foram bem na maior parte das vezes, mas que complicou, confundiu a compreensão e a interpretação da ciência de maneira de ponta, como deve ser. Renato, mais uma vez, muito obrigado e muito obrigado pela sua contribuição para a melhoria do conhecimento científico, não só durante a Covid, mas de uma maneira geral, e desejo que você continue aí esse cara brilhante e com muitos anos ainda de contribuição científica que vai ser importante para nós, para os nossos pacientes. Muito obrigado, obrigado mais uma vez. Obrigado, Elon, prazer estar aqui com você, gostei muito de te reencontrar, espero que a gente possa fazer aí um próximo no futuro próximo, pessoalmente. E obrigado a todos por assistirem. Bom, novos estudos estão por vir, né? Então nós vamos ter outras oportunidades. Sem dúvida, sem dúvida. Grande abraço, um grande abraço a todos. Tudo boa noite, tchau. Obrigado a todos.